aí, galera, tô aqui com o Eduardo, tô aqui com o sobrinho, o Kel, beleza? Então, vou mostrar pra vocês aqui o som que a gente vai mexer hoje, tá bom? Falta botar um módulo aí que ele comprou, né? O alto-falante ali. Vou mostrar pra vocês um pouco do som dele, regular e botar pra tocar, se liga? Então, galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó, duas Tornado desse modelo novo, né? 5600, tá vendo aí? Aí tá aqui o projeto dele. Esse aí Snake é de 400, né? É de 800. Então, 400 RMS ela. São 4. Então, aí tá aí o projeto. Vou mostrar lá dentro o que ele comprou. Que a gente vai encaixar agora. Tem duas baterias, uma de gel. Deve ser pau essa bateria aqui. E outra bateria ali que a gente vai dar uma limpadinha naquele borne ali. Ó, ele comprou um SD 8000. Desse modelo mais novo, que eu acho que já tá até no lugar, eu acho, tá? Olha aí, rapaz. Ó, olha aqui, tô cego. Então, tá aqui os cabos. Positivo, negativo. Isso aqui é pro médio, que eu tô ligado. Para as cornetas. E processador rádio ali de cabeça para baixo. Para lascar quem tá instalando, regulando. Tá isso aí, vamos mostrar aí, vamos montar e botar para tocar, né? Não, então. Olha aí, galera. O SD 8000 de 2 ohms. Tá ligado aí? Aqui, ó. Saída de impedância dele. Então vamos botar aqui nesse lugarzinho aqui. Já tá ali, ó. E o interessante é que o fio é de 35 nele. E tá indo lá pra caçamba de 21. Então tem que ajeitar só isso. Só isso mesmo. Qual o dia que a gente vai fazer isso aí? Então a gente marca aí direitinho, né? Então é isso aí. Vamos botar o bichão e botar o negócio pra gerar. Aí, galera. Botamos agora o módulo. Ó, bichão, velho. Tá bichão da boba. Então, vamos regular, né? Olha. Tá aqui se matando aqui pra botar 5000. Sem parafusadeira é palmo, patrão. Esse aí que eu comprei. Esse não sai não, sai? Olha aí uma caixinha pra gente botar no Celta. Tem que ser de tamanho. Galera, eu vou mostrar primeiro o som aqui, antes de regular. Olha, Tornado 5600 no lugar já. 2D305, Snake de 800. Juntamente os drives, tá com esses drives aqui e os tweets aqui, tá bom? Duas baterias. Tem que dar uma limpeza naquele borne ali, ok? Que é o negativo, sempre tem esse... Meu irmão, tem que limpar aquele negócio ali. Então é isso aí. Aqui é um golfinho, sabe? Então é isso aí. Vamos... Abre a perna, fecha a perna, deixa o bumbum balançando. Abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando. Abre a perna, fecha a perna, deixa o bumbum balançando. Abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando. Abre a perna, fecha a perna, deixa o bumbum balançando. Abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando. Agora eu vou meter. Abre a perna, fecha a perna, deixa o bumbum balançando. Rapaz, a gente tava pelejando, olhando bateria, olhando fiação, né? E a porra do grave não vindo. Eu deixei por conta dele pra ele instalar o alto-falante. Aí ele foi lá, ligou invertido o alto-falante. E aquele negócio estranho. Aí depois de um pé eu fui ver a ligação. Aí, meu amigo, aí agora o negócio deu certo. Agora eu vou mostrar pra você. Eu já tava triste. Eu também, triste, né? Pô, o cara começa a montar. Pô, já vai dar umas 2 horas, né? Ei, lá e a gente tá aqui. Vamos mostrar agora as músicas. Aqui eu tô testando aí. Você mostra no pendrive, você vai botar. Eu quero a música sua. Em nome de Neto Costa Promoções. Cantores que vai mandar de um jeito diferenciado. Cantores que vai mandar de um jeito diferenciado. Grave do paredão, ela bate com a bunda e vai sentando bem gostoso. Manda pra ficar parada no grave do paredão. Ela bate com a bunda e vai sentando bem gostoso. Manda pra ficar parada. Desce, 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 desce. Bate a bunda no chão, sobe, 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 sobe. Vamos
botar um bocado de música. Black CDs. Deixa elas tremer. Olha pupa la bunda, olha pupa la bunda, vai, vai. Olha pupa la bunda, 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 vai. Eu tô de shortinho, bitoladinho, tá bem safado, descaradinho. Tá de shortinho, bitoladinho, tá bem safado, descaradinho. Tá de shortinho, bitoladinho, tá bem safado, descaradinho. Que fluxo é esse, Big? Que parada é essa? Quer deixar ela chapada? Quer deixar ela chapada? Olha o fluxo aí. Taca tua banana, taca tua banana. Deixa ela chapada. Deixa ela chapada. Baratinho da tua pancadinha. Novinha, tá danadinha. Baratinho da tua pancadinha. É a bebida do momento. Vacilo ficou louca. Essa aqui. Wolverine, joga. Wolverine, sonha um safado, vai, daí, sentando em essa daí, piedade. Quando ela desce, batendo a bunda no chão. No Vale do Souza que nós te dá catucadão. Na casa do Souza que nós te bota com pressão. Estremece, estremece. Quando ela desce, batendo a bunda no chão. Estremece, quando ela desce, batendo a bunda. No Baile do Vela que nós te dá catucadão. No Baile do Souza que nós te dá catucadão. Estremece, quando ela desce. Estremece, quando ela desce. Aí, agora é top, você vai ver. Vamos lá, galera. Vamos botar uma daí Playboy. Eu acho que é o novo, né? Não sei não. Vamos lá, né? Pode. Faz o sinalzinho da amizade. Faz o sinalzinho da amizade. A boca tá adoçada, misturou doce com bala, com pirulito na boca. Essa mina é mal criada. Na pista sei que ela arrasa, na cama ela é tarada. No motel fumando back, na brisa da catuaba. Vai, vai, vai. No Naughty CDs. E não para. Senta novinho e não para. Senta novinho e não para. Senta novinho e não para. E as meninas vai fazer mais gostoso agora, vai! Ela joga pra frente, ela dá uma sarrada, ela joga pra trás, ela dá uma quicada, ela joga pra frente, ela dá uma sarrada, ela joga pra trás, ela dá uma empinada, ela joga pra frente, ela dá uma sarrada, ela joga pra trás, ela dá uma quicada. Quicando, quicando, Black CDs, Black CDs. Umas gatinhas, já tô imaginando, vai rolar uma festinha, se organizar, todo mundo pega, bora combinar, e vai naquela, e você vai na dica, eu pego ela, pega a amiga dele, pega a amiga dela, fica pioninho, não dá pra estudar teu marido, toca baixinho. Fica pioninho, não dá pra estudar também sem tocar baixinho.